neste acesso com os atores, o segundo desse sítio, encontramos um debate dedicado à educação, um fator de eixo ou inclusão, considerando recursos humanos, sociais e equipamentos como formas de obter respostas dedicadas. O objetivo da provedoria é precisamente aquilo que estamos aqui a fazer hoje. Quebrar um bocadinho as ideias que nós temos sobre o que é ser válido e não válido, desmistificar alguns preconceitos, levar à reflexão de um conjunto de subtemas, e foi nesse sentido que no dia 3 de dezembro de 2014 iniciamos aquilo que é o ciclo de eventos que tem como tema base acesso, e depois vai tendo vários subtemas. Em dezembro abordamos o tema da tecnologia como forma de eixo ou inclusão. Este é mais dedicado à educação e surgiram muitos outros acessos com outros subtemas, porque o conjunto é que realmente nos irá ajudar a produzir um documento final de ideias e manifestos que visam precisamente quebrar barreiras, quebrar conceitos. O apoio aos estudantes com necessidades educativas especiais é apenas uma das valências que nós temos no gabinete estudante. É fundamental precisamente por a inclusão de todos, e fazemos isso em três eixos, desde a integração deles, desde a candidatura em que ele pensa em integrar no Politécnico do Porto e que apoiam projetos académicos e a sua intenção, a sua exploração, desde o estudante e à sua integração académica, à frequência para apoiar o sucesso escolar deles, o desenvolvimento pessoal, social dos estudantes e também no último momento de transição e integração no mercado de trabalho, transição profissional.